Bom dia, turminha! Tudo bem com vocês? Bom, eu quero deixar aqui um registro para vocês que nós adoramos rever vocês, as crianças que foram lá no colégio buscar o kit de material impresso, né? A nossa surpresinha de festa junina. Espero que vocês tenham gostado. Nós preparamos com muito carinho para vocês, tá? Eu sei que a festa junina do nosso colégio é muito boa e que fez muita falta esse ano, então nós não poderíamos deixar passar esse momento em branco, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da nossa surpresinha que nós preparamos para vocês. E ó, um kit de atividades aí, ó, cheinho de novidades, cheirinho de coisa nova, tá bom? Então vamos lá então para nossa roda de leitura. Hoje temos o nosso Bit, A Virtude da Sinceridade, o nosso livro da Poliedro Gressos 4. Hoje tem atividade complementar, banco de palavras, projeto socioemocional e tarefa de casa. Eita, esqueci de falar. Hoje é a nossa aula 45, 29 de junho, segunda-feira. Bom dia, crianças! Hoje é segunda-feira, dia 29 de junho. Vamos lá para nossa leitura? Já escolheu esse livro aqui, ó. Os Livros Velhos. O autor é Evani Menha. Vamos lá? Um dia, Sami disse para sua mãe: Mãe, eu estou cansada desses livros velhos. Não preciso mais deles, pois agora eu já tenho livros mais novos e mais interessantes. Sami, os livros são os melhores amigos. Você não deveria falar dessa forma. Eles nunca ficarão velhos e sempre poderão ser utilizados, explicou a mãe. Sami não deu ouvidos à sua mãe e recolheu todos os livros antigos. Depois, colocou os livros novos no lugar dos velhos. Após alguns dias, a professora de Sami passou uma tarefa na escola. A menina queria pesquisar sobre o assunto, mas não conseguia encontrar nenhuma informação sobre o tema nos livros novos que tinha. Xiii, ela jogou fora, hein? Sami tentou muito, mas não conseguiu informações que precisava em lugar nenhum. Ela nem conseguia brincar ou se concentrar nos estudos de tão preocupada que estava em completar a tarefa. Olha lá. De repente, ela se lembrou de que a informação de que precisava para o projeto estava em um dos seus livros velhos. Ô mãe, exclamou ela, eu não deveria ter jogado fora meus livros antigos. Onde vou encontrá-los agora? A mãe sorriu e disse: Não se preocupe, Sam. Eu os guardei na despensa. São bons livros e eu imaginei que você pudesse precisar deles algum dia. Por isso, não os joguei fora. Olha, ainda bem que a mãe dela guardou, hein? Sami ficou muito feliz em ver os seus livros antigos novamente. Seu problema estava resolvido. Você estava certa, mãe. Os livros são nossos melhores amigos. Não devemos nos esquecer de nossas coisas antigas só porque encontramos algo novo. Disse Sami à sua mãe. Gostaram da história de hoje? Pois é, guardem os livros antigos
Eles têm muitas informações e que um dia nós vamos precisar. Vamos agora para o bit de palavras, são as vestimentas. Casaco, bermuda, calça, meia, saia, pijama, vestido, camiseta, cueca e calcinha. Vamos ver agora os bits de imagem, são os contos de fadas. Casa mal assombrada, pirata, urso, fada, príncipe, carruagem, a bela adormecida, vestido de princesa e casamento de princesa. Bom, pessoal, vamos lá falar um pouquinho sobre os beats do artista. Nós falaremos sobre Giorgione e nós veremos também sobre as obras dele. Bom, Giorgione, ele era conhecido como Giorgio Barbarelli da Castelfranco. Ele foi um pintor renascentista nascido na Itália. Ele nasceu no ano de 1478 e ele faleceu no dia 25 de outubro de 1510. Seu nascimento e a sua morte ocorreram na Itália. Ele foi um pintor muito importante daquela época e as suas obras, que não foram muitas, porque ele morreu muito cedo, foram muito significativas para aquela época, tá bom? Ele adorava pintar sobre paisagens, as paisagens que ele via, ele gostava de fazer as obras bem coloridas. Vamos ver as suas obras? Adoração dos Pastores, Nossa Senhora ao Tronco com o Menino, Retrato de Laura, A Velha, Retrato Duplo, Nossa Senhora com o Menino Jesus e o Julgamento de Salomão. Vamos lá, pessoal, para o bits de quantidade. É do 11 ao 20. Acompanhe com as palmas. 11, 12, 13, 14, 15, 16... 17, 18, 19, 20. Vamos lá, turminha, para a nossa virtude da sinceridade? A verdade alegra todos nós. Olha só que grupo de amigos que nós temos aí. É a turma da Mônica. Esses quatro são amigos inseparáveis, não é? Então vamos lá? Quando você diz a verdade, o primeiro a ficar alegre é você mesmo. Seus pais e professores também se alegram, pois você realizou um ato correto, sendo sincero. Em competições ou jogos, o mais importante
é o prazer de estar jogando e a vitória deve ser consequência do nosso esforço e não de uma mentira. Só assim ficaremos alegres de verdade. A verdade nos faz crescer e nos fortalece. Por exemplo, quando nós estamos brincando de alguma brincadeira que exige regras, por exemplo, pega-pega que vocês adoram brincar, né? Por exemplo, a Ana Helena está correndo atrás do César para pegar ele no pega-pega. E aí a Ana Helena pegou o César. Aí o César fala assim: "Não, você não me pegou". Então, o que que está acontecendo nessa brincadeira? Ele está trapaceando. Ele está falando a verdade? Não, né? Então, a importância de falar a verdade é muito grande. Por quê? Se a Ana pegou o César, aí ele tem que aceitar a brincadeira, não é? E ele fala assim: "Ah, então tá, agora tá comigo". E aí todo mundo tem que correr dele. Então, até nos momentos de brincadeira, é muito importante a gente ser verdadeiro, falar sempre a verdade, tá bom? Nunca trapacear, nunca tentar descumprir com as regras, né? Para que que existem as regras nas brincadeiras, né? Para que todos possam se sentir, né, feliz e, como disse aqui no texto, né, a vitória é consequência, né? Nem sempre que a gente fizer alguma brincadeira nós vamos ganhar, né? Ou então ficarmos tristes. Sempre a tia Jaque e a tia Paty falam para você: "Não tem problema, né? Amanhã a gente brinca de novo e você pode ser o vencedor". Então, nós temos que enxergar isso como um momento de alegria, de distração, né? E como disse aqui, né? A vitória é consequência. Pinte a figura da semana com capricho. Assista o filme Carros, em que o carro verde trapaceia para vencer a corrida com o carro vermelho. Vocês acham que esse comportamento foi legal? Alguém aqui já assistiu? Eu acredito que os meninos sim, né? Os meninos adoram filme de carro, né, Matheus, né, Pedro? Eu acho que o Túlio e o César também já assistiu. E o Luquinha também. Então, foi legal o que aquele carro fez com o outro? Trapacear para ganhar. E dentro do coração dele, ele sabe que ele não está falando a verdade, né? Que ele não agiu, né, de bom coração. Como reage o público e os organizadores da corrida? Será que eles ficaram felizes com a situação da trapaça? Converse com a sua família sobre a importância de ser sincero em tudo o que você faz. Às vezes, em casa, a gente pode. Deixa eu pensar aqui, deixa eu dar um exemplo. Ah, faz de conta que eu tô lá na mesa, almoçando e derrubei o copo de suco. Eu tenho que falar pra mamãe assim: "Ó, mamãe, não fui eu que derrubei". Aí não precisa. Você pode falar assim: "Ô, mamãe, eu derrubei o suco na mesa sem querer. O que que a mamãe vai fazer?" Você pode ajudar ela também, né? Ou você mesmo. Você pode ir lá pegar um pano ou um papel e passar na mesa. Não precisa contar mentira. Fala: "Não, mamãe, não fui eu que derrubei esse suco". Então, falar a verdade é um ato de coragem, né? De assumir o nosso erro, né? Falar assim: "Não, eu errei", né? Porque todas as pessoas erram, né? E a gente não pode fazer com que o nosso erro se torne uma mentira, tá bom? Mostre para os seus pais a figura dessa semana e comente o que nós conversamos. Você tem sido valente e contado sempre a verdade para os seus pais, amigos e professores? E durante as brincadeiras, você tem sido sincero? Você fala a verdade durante as brincadeiras? Ou você prefere fazer que nem o carro verde lá do filme dos carros, para passear? Pense, quando você pode ser mais ou menos valente? Porque lembra que eu falei para você? Isso é um ato de coragem falar a verdade, não é? Dica: é importante que a sinceridade da criança seja recompensada. Esse ato é bom em si mesmo e deve gerar alegria. Deve estar sempre associado à coragem. Então, papai e mamãe, a dica que nós do Colégio Ideal deixamos para vocês é que quando a criança se esforçar em falar a verdade, que vocês sempre
utilizem, né, o diálogo com a criança, porque a criança ela possa ter um vínculo de confiança, né? Isso nós começamos a trabalhar com eles desde pequeno, eles saberem que nós, pais, professores, somos o porto seguro deles, e não ter aquele pensamento, ai, se eu contar para meu pai vai brigar. Não, nós temos que demonstrar essa confiança para as crianças, porque assim eles sabem, né, que podem contar com a gente, que eu sempre falo para eles, nós vamos sempre conversar, explicar, orientar qual que é o melhor caminho. Então, aproveitem aí essa quarentena para estabelecer esse laço de confiança com o filho de vocês. Vamos plantar essa sementinha agora, que eles são pequenos, e quando eles estiverem maiores, vocês vão colher os frutos, né? Então, também é muito importante conversar sobre derrota, vitória e competição. Nem sempre podemos ganhar. Devemos nos alegrar com a vitória merecida do colega e ficar contente também de ter participado do jogo. A verdade está acima da vitória. Então, lembra quando nós brincamos, por exemplo, lá no colégio de morto-vivo ou de dança das cadeiras, que algumas crianças não ganham? E eu falo para vocês, não precisa ficar chateado com tudo isso, né? Então, pessoal, é importante participar da brincadeira, tá? Se divertir bastante. E a vitória fica aí como consequência. Vamos lá, então, turminha? Vamos para o nosso livro da Poliedro, tá? Versos 4, na página 143. Olha só, hora de pesquisar. Em nossa escola, existe algum comércio? Será que na nossa escola vende alguma coisa? Ah, eu vou dar uma dica para vocês. É um lugar que nós temos um combinado de irmos todos juntos toda sexta-feira, tá? Vende coisinhas muito gostosas. Então, será que você consegue perceber? Comércio é aquele lugar onde vende alguma coisa. Colocou a sua cabecinha para pensar? Isso mesmo! No nosso colégio tem a cantina. Lá vocês podem comprar o pão de queijo, vocês podem comprar o pastel, o suco, o lanchinho que vocês quiserem, tá? Então, no nosso colégio, existe sim um comércio, a nossa cantina. Vamos lá falar mais de uma curiosidade sobre esse personagem aqui, ó. Do Bit de imagem. Quem sabe quem é ele? É o pirata, isso mesmo. Quem lembra desse personagem? Ou nos desenhos, ou nos filmes. Tem o Piratas do Caribe. É aquele Capitão Gancho. Quem lembra de mais algum aí? Conta pro papai e pra mamãe. A tia Paty vai falar um pouquinho dele, tá? Bom, essa palavra pirata, ela vem da origem da palavra pirates, que quer dizer riqueza, que quer dizer bens valiosos. E os piratas, eles têm uma fama de serem ladrões, né? Os ladrões do mar. Os ladrões dos sete mares, isso mesmo. Antigamente eles tinham essa fama e realmente acontecia isso. Eles navegavam alto mar para fazerem os saques dele, né, os assaltos, entre outros navios que faziam a entrega de mercadoria para outros países, né? Então eles tinham fama de roubar prata, ouro, açúcar, qualquer coisa que fosse valiosa. E as vestimentas deles, aquele tanto de ouro, aquele tanto de acessório que eles usavam, anéis, brinco, simbolizava tudo, todos os roubos que eles faziam em alto mar. Uma curiosidade interessante é que vocês devem pensar assim, ah, e aquele tapa-olho que ele usava, porque o olho era machucado, tinha um buraco, ao invés do olho era um buraco no lugar. Não é. Sabe o que que era? Coloca assim
tampa o seu olho por uns instantes e depois vocês destapam ele. Vocês vão ver, principalmente na luz, que ele vai dar uma ofuscada no olhar. Não vai ficar nítido a visão de vocês. Vocês não vão conseguir ver as coisas certinho. Então, eles mantinham um olho tampado para que eles se adaptassem à luz noturna e enxergassem os perigos do alto mar à noite. É interessante essa história, né? Então, ele não ficava ofuscado por causa da luz, aquele olho o dia inteiro, e ele destapava só à noite, que aí ele enxergava melhor com aquele olho. Outra curiosidade que vocês podem pensar é o gancho e a perna de pau. Será que existia mesmo? Sim, existia. Sabe por quê? Porque eles brigavam entre um navio e o outro. Quando havia essas brigas, eles geralmente perdiam um membro. Às vezes perdiam uma mão, às vezes perdiam um pé, uma perna. E aí eles adaptavam um gancho, porque eles precisavam lutar, mesmo assim, com outros navios, com outras pessoas de outros navios. Outros ladrões ou quem eles fossem roubar. Muito interessante a história dos piratas, né? E daí os piratas foram adaptados para personagem e surgem aí em livros, em filmes, em desenhos, em jogos. Tem aí o Pirata Chulé, que é um jogo. Tem, como eu falei, Piratas do Caribe do filme. E tem muitas outras histórias. Legal, né, essa curiosidade? Bom, turminha, agora nós vamos aprender a fazer o número 8. Vou pegar a minha caneta. Vocês lembram que no colégio nós falamos da letra S, que ela tem o som da cobrinha? Como que a cobrinha faz, ó? Igual a palavrinha sapo, né? Então, nós vamos começar com a letra S. Olha lá, fazemos a letra S e encontro as pontinhas. Muito fácil, né? Então, agora vocês aprenderão a fazer o número 8. Vamos agora para o nosso projeto socioemocional, tá? Nós vamos falar um pouquinho sobre a ordem. Estão prontos? Aí, já pegaram a apostila em mãos aí? Ana Helena, Maria Alice, Maria. Vamos lá, então? Na página 15. Tudo certinho aí, César? Conseguiu pegar a apostila? E você, Túlio? Vamos lá, então? Deixa, a minha também está aqui na minha mão. Vamos para a lição 3. Os amigos estão em fila. Pinte a criança que está em segundo lugar e a criança que está em último lugar. Lembra no nosso colégio que nós temos o ajudante do dia, que é um menino e uma menina. E sempre nós relembramos, na verdade, um combinado que nós já temos na nossa sala, né? Os ajudantes são os primeiros da fila, né? Então, nós temos um combinado. Na ida, né? Como todo menino cavaleiro, ele deixa a dama ser a primeira da fila, quando a gente vai a algum lugar. E quando volta, nós fazemos essa troca, né? O cavaleiro vai em primeiro lugar, né? Então, pessoal, quando a gente precisa ir em algum lugar, nós precisamos estar em ordem, né? Por exemplo, nós vamos até a biblioteca buscar alguma coisa, buscar um livro, né? Ou algum material que nós precisamos que pode estar lá. Então, nós vamos de que forma? Em fila, para que nós possamos ir de maneira organizada, né? Só que lembre-se que eu falei para vocês que vocês cresceram, né? Que agora vocês têm um equilíbrio melhor, né? Então, não precisa segurar no amigo. Porque quando nós seguramos no amigo, pode acontecer de alguém pisar no seu sapato e você se desequilibrar e cair, e às vezes acaba levando o seu amigo junto, né? Ele acaba caindo junto com você. Então, a ordem, a fila que nós fazemos para nos locomover de um lugar para o outro, ou seja, para a quadra, para a cantina, para o gramado, né? Então, ela é uma disposição organizada e ordenada das coisas, tá bom?
seguindo uma categoria do lugar que nos convém, do lugar correto, né? Então, quando nós saímos em fila, sempre a tia Jaque, a tia Paty, nós sempre pedimos para vocês, mãozinha para trás, né? Aconteceu alguma coisa, um amigo pisou no sapato, né? Fala, tia, só um minutinho que eu vou organizar aqui o meu sapato que saiu do meu pé, sempre conversando, né? Não precisa chorar, né? Porque quando a criança chora, nós não vamos entender o que ela tá falando, né? Então, sempre o melhor caminho é a conversa e o diálogo. E a ordem faz parte de tudo isso, tá? Então, quando nós trabalhamos a ordem, tudo fica mais fácil, fica muito mais organizado. Agora, vocês vão colorir, então, a criança que está em segundo lugar e o que está em último, né? Então, tá bom. Então, caprichem nessa atividade, tá bom? Façam bem tranquilo, com a mão bem levinha. Se o lápis de cor estiver precisando de apontar, vocês apontem ele, tá? Mas sempre com muito cuidado e com muita ordem, tá bom? Bom, turminha, vamos para o nosso banco de palavras? Não se esqueçam de pedir ajuda para o papai e para a mamãe para colar no seu caderno. Vamos conhecer as palavras dessa semana? Camiseta, bermuda, vestido, calça, pijama, calcinha, casaco, saia, cueca e meia. Agora, pessoal, nós vamos para a nossa tarefa de casa. É o conjunto de elementos do número 8, tá bom? Nós aprendemos agora há pouco como que se escreve o número 8. Agora, como eu sei que você, Matheus e Pedro e Cecília são crianças muito espertas, vocês vão ter que deixar o dedinho bem durinho e achar o grupo de animais que tem 8. Será que é o porquinho? Vamos lá? Vamos contar o porquinho? Então, vamos lá. Ó, quantos porquinhos tem aqui? Ó? Vou usar um marca-texto amarelo aqui. Ó. Um porquinho. 2, 3, 4. Será que é o porquinho que tem 8? Não, o porquinho tem 4. Então, como eu sei que vocês são crianças muito espertas, então, vou deixar essa missão para vocês resolverem. Tudo bem? Tudo bem, Cacá? Olha só, hein? Quero só ver, hein, Lucas? Será que vocês conseguem? Bom, turminha, por hoje é só. Criança é alegria como raio de sol e estímulo como a esperança. Beijos para vocês e até amanhã.